Neurocientistas apontam uma música em particular que pode diminuir drasticamente os níveis de estresse e ansiedade. E fica aqui comigo para entender melhor e no final eu te dou tanto o nome quanto o link para que você possa ouvir esse som. Dá uma olhada no que esse especialista norte-americano vai falar. That people that listen to a particular song that I'll describe in a moment experience up to 65% reductions in their anxiety. That's a significant reduction in anxiety. And I should point out that 65% reduction in anxiety in this case was accomplished with just 3 minutes of listening to this one particular song. Considerada a música mais relaxante do mundo, segundo pesquisas científicas da MindLab International e também da Universidade da Pensilvânia e da Universidade de Nevada, esse som foi considerado igualmente eficaz comparado ao uso do midazolam, um famoso tarja preta alopático recomendado tanto para insônia quanto para sedativo, que antecede procedimentos cirúrgicos. Mas apesar de apresentarem o mesmo efeito, a música não vai ferrar o seu pulmão, sua imunidade e principalmente seu fígado. O medicamento sim. A música foi criada em 60 batimentos por minuto, ou seja, a frequência média de um adulto em repouso. Então ele vai reduzindo para 50 batimentos, fazendo com que quem ouça vá baixando também sua frequência junto com o som. E quer saber o nome dessa música? Esse som se chama Weightless e é do Marconi Union. E se você quer que eu te envie o link com 8 horas da frequência desse som, escreva aqui nos comentários, eu quero, eu te envio tudo por direct.